Olá, vindo aí com um novo vídeo. Hoje um vídeo aí em complemento ao vídeo anterior, no vídeo número 30, que eu falo que a gente precisa, em alguns relacionamentos, a gente precisa aprender a fazer falta. Essa semana me fizeram uma pergunta sobre esse vídeo e uma pessoa me disse: olha, eu estou vivendo uma situação parecida com o que você mencionou no vídeo e eu resolvi aí fazer falta, eu resolvi sair de cena. Eu queria saber exatamente o que que acontece agora. Assim, você tem duas possibilidades. Uma é ela não voltar mais. A pessoa que você resolveu de alguma maneira sair desse relacionamento, sair de cena, e se essa pessoa não voltar é porque, okay, esse relacionamento não era o que você imaginava, não era amor, você na verdade vivia uma ilusão, aquela coisa toda. A outra possibilidade é ela voltar, e voltar com força total e perceber, meu, quanto você era importante na vida dela e que ela percebeu cair em si, meu, eu preciso de você e vou voltar. Mas aí tem uma questão: nem sempre essa volta é por amor ou é porque a pessoa sentiu realmente falta de você. Às vezes envolve aí o ego, alguma série de coisas. E aí eu fiquei pensando sobre isso, fui no mesmo canal, o canal do Jean Charles, que é o do vídeo anterior, e lá ele tem uma resposta que fala sobre isso, que quando você sai de cena e quando a pessoa volta, existem mais duas subpossibilidades que podem acontecer. E essas duas subpossibilidades é muito interessante, que faz com que você tenha uma análise melhor do que você está vivendo com essa pessoa. E aí você consegue ter uma decisão mais certa do que você quer para a sua vida. Enfim, e de repente, se realmente é o que você quer, continuar essa relação, que vai valer a pena ou não. Esse vídeo é muito legal, é muito atual. O canal do Jean Charles eu vou deixar aí a descrição do vídeo, é muito legal. Ele fala sobre relações humanas e é muito interessante de assistir quem tiver um tempinho. Queria agradecer ao pessoal que está se inscrevendo no meu canal, pessoal que está clicando no joinha. Isso está fazendo com que meu canal venha crescendo devagarzinho, mas está crescendo. Isso está me motivando a fazer mais vídeos. Eu estou fazendo assim com muito carinho, com muito amor, porque eu gosto de falar sobre ideias, falar sobre meus trabalhos de caricatura. E esse pessoal que vem acompanhando vem me demonstrando um carinho muito grande pelo meu trabalho, pelo que eu venho fazendo. Isso está me dando muita satisfação. Pessoal, obrigado mesmo por esse carinho. E agora vamos pro vídeo que vocês vão curtir bastante, tá bom? Um grande Depois beijo! que você aprende a fazer falta, que você consegue entregar a Deus o seu amor e confiar, depois que você tira o foco da pessoa que você ama e se volta para você, se reconhece, se enche de autoestima e amor, se livra de sofrimentos e dependências, está no seu centro e está forte, duas coisas podem acontecer. Primeira possibilidade. A pessoa que você ama vai embora e não volta mais. Ela pode fechar essa porta e seguir em frente. Você vai sentir muita dor por isso, mas terá que ultrapassar esse primeiro momento. E sabe por quê? Porque foi o melhor que poderia ter acontecido. A história que você vivia e alimentava não passava de uma dolorosa ilusão. Espere um tempo, que não será muito, e se sentirá livre e feliz por ter conseguido se livrar de um engano. Depois disso, você, saudavelmente e em paz, se abrirá para algo que seja realmente verdadeiro. Segunda possibilidade. A pessoa volta. E ela voltando, há ainda duas subpossibilidades. Na primeira, ela vai lembrar que te ama. E por algum motivo vocês se distanciaram, que pode ser culpa de sua fraqueza emocional, espiritual, psicológica. Mas nesse tempo, você saiu de cena, olhou para si, se reestruturou, melhorou em vários aspectos, se reconheceu e mudou. Então esse amor volta, se restabelece, as coisas fluem e o relacionamento se reconstrói. Às vezes, vem precisando de uma nova edificação, de mais um tempo de dedicação, e com algum prazo se consolida. Agora mais forte, mais maduro, mais feliz. A segunda subpossibilidade é a pessoa entrar numa crise de ego, de orgulho, onde não aceita sentir-se fragilizada pela sua força de decisão, e volta. Mas volta não por amor,
não por descobrir algo de bom em você que não estava mais vendo, mas para tentar te manter por perto, no raio de alcance de seu orgulho próprio ferido. Como fazem aqueles equilibristas de circo, que rodam pratos em uma vareta e quando o prato parece que vai parar e cair, ele volta a alimentar aquilo, movimentando o prato novamente, mantendo seu círculo inútil e sem fim. E como saber se essa volta foi para o orgulho? Primeiro, se autoanalise. Se você voltou a pensar e a agir da mesma forma que de antes, se continua com os mesmos motivos que trouxe a separação anterior, analise se há sujeição emocional, cobranças exageradas, falta de paz da sua parte. Estando ok o seu lado, se você está bem consigo e com essa relação, vai perceber se, quando a outra pessoa sente que você já está na dela de novo, ela relaxa e volta a ser e a fazer tudo como antes. Age assim por estar segura de que ela rodou o pratinho de novo e ele está circulando obedientemente ao redor dela. Percebendo isso, com a certeza que sua nova postura te trouxe, não aceitando menos do que quer e precisa, você, de novo, num ato de coragem, terá que tomar nova decisão e dizer: não é por amor. Por favor, não me procure mais.